Agora vamos brincar de imitar os pássaros. Imite comigo. Cisca como a galinha. Cisca, cisca, cisca. Nade agora como um pato, braços para trás. Quá, quá, quá. Glu, glu, glu como um peru, de pernas abertas. Agora voe como um canário, assovie bem fininho. Corra como um avestruz, rápido, rápido, rápido. Agora estique os braços e plane como uma águia. Uau! Você é um ótimo passarinho, voou e cantou muito bem! Parabéns! Hoje aprendemos sobre vários pássaros. Galinha, pato, peru, canário, periquito, águia e muito mais. Todos diferentes e todos muito especiais. Obrigada por cantar, brincar e voar comigo! Nos vemos no próximo episódio e não se esqueça de se inscrever no canal! Até logo, passarinhos!